a confissão. Versão Marshmallow, São Paulo. Baruch ata Adonai Eloheinu Melech ha'olam asher kidshanu b'mitzvotav v'tzivanu lahadlik ner shel Shabbat. Meritíssima, quero entrar com uma petição para reduzir a fiança. O meu cliente, Tenente Finello, é policial há 12 anos. Ele é casado há 14 anos. Tem 3 filhos e tem profundas raízes na comunidade. Mama shalom aleichem malachei asharet malachei elyomi melech. O réu, senhor Finello, foi preso devido a uma grave acusação. E se condenado, sua pena deverá ser pesada. Meritíssima, a defesa acredita que o promotor distrital não tem grandes provas e meu cliente não tem motivos para fugir. Baruch atah Adonai... Steve. Eu falei de novo com o Dr. Gottlieb. Ele disse que Steve deve ter pego essa gripe que está por aí. Após considerar o histórico do réu no trabalho e em casa, acho que ele pertence mesmo à comunidade e não acho que ele queira fugir. Vou rever este caso em 6 semanas.